Fala, gente! Paramos aqui na rodovia pra fazer uma comida. Comidinha nossa, vai ser aquela comidinha rápida. Estamos descendo pra casa da minha mãe. 100 quilômetros pra chegar lá. Aí, a Madalena pegou aqui pra mostrar pra vocês. Eu condeno o miojo, viu? Mas de vez em quando a gente tem que se sujeitar a isso daí. Nós estamos numa rodovia, é uma vicinal, na verdade. Vamos sair lá em Martinópolis. Se nós temos eu, né? Madalena é minha esposa, então ela também tem uma sobrinha que mora lá. Só que eu não sei o endereço. Essa faca aqui eu comprei lá em Minas Gerais. Uma folha muito boa, um aço muito bom. E essa caninha aí veio lá de Tupã. Quem de vocês já comeu? Eu ganhei. Já comeu, desculpa. Já chupou cana assim, ó. Papai, mamãe, vovô fazia isso aqui, ó. Bati em quatro. Pra criança. É? Aí dava um. Dava um pro netinho, outro pro netinho. Aqui, o pessoal está usando ela para desviar dos pedágios da Assis Chateaubriand. E como eu saí daqui de Tupã e vou para Martinópolis, para meu caminho, eu vou ficar livre, acho que de uns um ou dois pedágios. Já ajuda, né? Pessoal, eu não sei, ou o nosso carro é doce, ou não sei, porque apareceu os mosquitos lá dentro, não tinha esses mosquitos eu aqui. Mas dentro tá achando que é por causa da cana. Tava aqui na fronteira, já ficando. É, pode ser por causa da cana mesmo. É, eu fiz café também de manhã. Também. Montou no meio do mato? Ou melhor, na beira do mato? No meio do mato, você tá no meio do mato, né? Tô na beira do mato, tô jogando ali. Vou mostrar pra vocês então. Nossa Madalena preparando nosso feijãozinho ali. Tá ela lá? Caninha. Chupando uma cana e preparando uma comidinha pra nós. Uma comidinha rápida, né? Na verdade é um miojo mesmo, porque nós vamos. Estamos indo pra casa da minha mãe, mas como tem 100 km pra rodar, melhor colocar alguma coisinha pra enganar o estômago, né, bem? Que engana, mas você sabe, né, gente? E aqui essa rodovia foi o que eu falei, ó. Tá vendo? Tá vindo mais um caminhão lá embaixo, ó. Lá embaixo. E ela vai sair lá em Martinópolis, então ela vai cortar dois pedágios. Que fica nessa direção aqui, ó. Pra cá. Aí eu tiro a tampa do fogão.
chupando uma caninha que ela gosta. E aí vai para Tupã, para esse lado de cá, vai para Tupã, para Tupã. Vai para Tupã. Olha, mas o caminhoneiro subindo. Vai embora. Que Deus o abençoe. Que Deus o guarde. Não só isso, todos os caminhoneiros que passam por essa rodovia, né? Defendendo o pão de cada dia, para cuidar da sua família. Meus amigos, vocês já viram no meu canal, ou no nosso canal, como queira, eu fazendo menção da árvore que a gente chama de árvore que tem a forquilha para fazer o estilingue. E aí eu parei aqui agora, na sombra dessa abençoada árvore aqui, e não é que é um pé de árvore de fazer forquilha, só que ela é muito velha. Aí a madrinha perguntou que árvore que é essa aqui. Eu olhei ali e vi a folha e falei, ah, essa árvore aqui é árvore de fazer forquilha para estilingue. Tanto que tem uma aqui, ó. Uma forquilha bem aqui, ó. Tem umas bem abertas. E tem outras, né? Logicamente, se fosse fazer uma forquilha para o estilingue agora, eu teria que procurar nela uma forquilha que tivesse já mais grossa para suportar. Aqui em cima tem, só que é muito aberta. É muito aberta. Essas que estão aqui, que eu tô vendo, é muito aberta mesmo. Mas lá no alto que vai ter, sabe? E tá florida. Não parece, mas tá florida. Uma florzinha branca, tão bonitinha. E para mim foi novidade ver desse tamanho, porque eu conheço ela no máximo uns 4 metros de altura. É, o que vale a pena a gente sair, dar uma volta, é ver essas bênçãos de Deus. Tá na beira da estrada. Deixa eu só fazer o seguinte aqui, ó. Tirar uma folhinha dela. Tirar uma folha daqui, ó. Essa aqui é outra. Olha que interessante, gente. Olha só, duas árvores. Ah. Essa aqui é outra, tá do lado ali, ó. Esse galho aqui é outro. A árvore de forquilha é pro lado de cá. Que tem a folhinha comprida, né? É, isso. Ela é leiteira. Leiteira. Deixa eu até fazer um negócio aqui. Vou quebrar aqui, ó. Ela solta um leite, sabe? Um leite branquinho. É, tem que ser leite branquinho mesmo, né? Tá vendo? Soltando o leite lá, ó. Mancha a roupa, tá? Talvez não dê pra ver, mas tem um leite. É, lá em Pernambuco a gente foi pra lá agora alguns dias. Né? Não perdemos não, porque a gente não perde. Quem tá na estrada não perde, né, bem? Vamos comer caju e deixou cair aquele suco delicioso dele e manchou. Eu devia que não dá pra usar mais, assim. A camiseta que ele comprou lá, manchou. Uma camiseta, inclusive, de marca, né? Muito boa que ele comprou lá. Aí perdeu a camiseta. Bom, agora que eu subi o drone, olha só o retão que nós temos que enfrentar aí para a frente. Estamos parados aqui ao lado da cidade de Bastos, que é considerada a capital do ovo. Olha que interessante. Esse município ele tem o maior plantel de galinhas de posturas do país. Vocês acreditam uma coisa dessa? Então muitas dessas construções que vocês estão vendo aí na frente são granjas. Aqui, nessa cidade, o cheiro é muito forte. Para pessoas que não estão acostumadas com o cheiro de galinhas, estrumes de galinhas e afins, então vocês vão estranhar muito, viu? Muito mesmo. E uma coisa que eu tenho observado bastante são as moscas que tem aqui em volta. Nós estamos parados aqui e há moscas dentro do carro. E a princípio eu não tinha me ligado que poderia ser. Até que depois eu me liguei que estamos ao lado da capital do ovo. Inclusive a capital de maior produção, ou melhor, a cidade de maior produção de ovos do Brasil. Acredita uma coisa dessa? Essa é a grande verdade. E também tem a famosa festa do ovo.
E Bastos é uma cidade não muito grande, viu, gente? Não muito grande. Uma cidade pequena em relação a muitas outras que a gente conhece, mas tem esse quesito aí. Ela é uma cidade onde a população vive trabalhando em granjas e daí vem o salário para sustentar a família. E essa pista aí é a pista que vai nos levar lá para a região de Presidente Prudente. Pois é, gente, acabei de baixar o drone. Eu gravei aqui, nós estamos na região das granjas. Estamos em Bastos, então tem muita granja, muitos ovos, um cheiro forte. E até falei para a Madalena a respeito das moscas, depois eu me lembrei, pode até ser o fator, pode ser o fator granja que está dando essas moscas aqui. Que eu posso utilizar para sentar aí, para me limpar ali. Esse aí, para me limpar só.
E depois do nosso almoço, na beira daquela vicinal, nós estamos em outra rodovia. E como vocês podem observar, nós não temos nenhum morro por aqui, gente. Aqui é tudo plano. Então, a terra aqui é propícia para isso aqui que vocês estão vendo, ó. Cana. Para a extração do etanol. Então, nós temos aqui em volta usinas que depois processam essas canas. É lógico que são canas novas, agora está na preparação da terra para o plantio de cana. Então, são canas novas que vocês estão vendo. E a perder de vista, tá? A perder de vista. Daqui a pouco, essa cana aí já está, daqui a alguns meses, né? Pronta para ser colhida e levada para as usinas. Haja vista que, olha só, ali à frente, a terra está sendo preparada. Agora, pode acontecer também de, nessa terra vermelha bonita aí na frente, como vocês estão vendo, pode acontecer de não ser plantado cana. Por quê? Nós estamos numa região onde eu me surpreendi quando fiquei sabendo que existe uma outra cultura aqui. E eu, quando criança, juntamente com a Madalena, nós colhíamos bastante dessa cultura. Então, como eu estou observando esse trator preparando o solo aí, pode ser que não seja para um canavial futuramente, certo? E pelo que eu estou observando lá atrás do trator, é o que eu estou desconfiado. Então, eu vou pegar o drone agora, vou levá-lo lá naquele outro lado para me dizer para vocês o que que eu acho que isso pode ser. Porque nós gostamos, eu e Madalena, gostamos muito de derivados de... Eu vou mostrar agora. Vou passar com o drone por sobre esse restinho de cana aqui. Enquanto isso, a terra vermelha está ficando aí ao lado direito. Nós estamos paradinhos aqui, ó. Eu e Dona Madalena, minha companheira de viagem, uma pessoa mais que especial para mim. Bom, agora eu vou deixar a Madalena de lado, né? E vou passar aqui, ó, com cuidado, porque aqui tem fios. Vou subir um pouco para não bater nos fios. E vou mostrar essa cultura aqui, gente. Quem nunca viu, opa! Vai ver agora. Quem sabe que cultura que é essa? Quais são essas plantas aqui? Quem sabe, sabe. Quem não sabe, vai aprender agora. Amendoim. Nós colhemos muito. Eu mesmo colhi muito amendoim. Agora aqui eles estão ainda jovens, não chegaram nem ao ponto de maturação. Quando eles estão já no ponto para serem retirados do solo, que a gente fala que é para deixar eles secando ao sol, as folhas não estão verdes. As folhas ficam rajadas, começam a secar, e aí a gente tem que retirar do solo, que a gente chama de chacoalhar amendoim. E coloca eles em molhos. Depois de seco, a gente volta com os balaios para bater o amendoim. E assim é feita a colheita do amendoim. Então, nós temos o amendoim vermelho. Temos outro amendoim branco, que a gente chama de amendoim cavalo. E vai do que o produtor escolher plantar. Porque cada um deles existe aí a sua utilidade, né? Então, aqui estamos nós, parados, e eu senti de gravar para vocês essa cultura aqui de amendoim e também de cana. Olhem bem para vocês verem agora, bem próximo, como que ele é plantado, tá vendo?
São leiras. Eu conheço por leiras. E aí eles estão ainda jovens, né? Não estão maduros para serem chacoalhados e deixados para secar. Entendeu, pessoal? Estamos encerrando. Obrigado pela presença de todos. E no próximo tem muito mais. Mais.